vaquinha, piquinha, como estão? Oh, vocês chamam, como se chama esta? Chama-se Oraçaz. Oraçaz. Está bom, tem vitamina C. Ah, pode... Bom. Oh, obrigado. Dira, man. Não, oh, não... Dira, man. Obrigado. Como? E isso é castanhas. Castanhas estão agora, não? É. É agora. Tem que esperar um pouquinho mais. Daqui 10 dias, 10, 15, elas estão a cair. Ah. Já estão a ficar maduras. É, como é o nome? António. António, muito prazer de conhecê-lo. Igualmente. E meu nome é Robin. Robin? É Robin. Está, está aqui na casita pequena. Vou viver aqui. Está muito bom, sim, lá. Sim, está muito tranquilo. Muito sossego, não é? Sim, mas gosta, porque tenho que escrever muito. Oh, ele é muito sossego. Sim, sim. Bom muito dia. Bom. Bom dia. Bom dia. Bom dia, está bom? Tudo bem? Bom dia! Bom dia, está bom? Tudo bem? Olha que espetáculo! É? Todos os dias queremos isto! Um espetáculo! É? Por que não pode fazer todos os dias? Assim? Sim! Mas olha, a gente não manda, vai fazer! Oh, amanhã vai ter vento! Oh, oh, oh. Amanhã vai ter vento! Por quê? Aquelas nuvens corroídas assim? Ah! Vento, pouco vento! Ah! Está seguro? Ah, tu vais ver, senão vai vivo! Quanto há vamos cometer? Não sei como é! É? 2000! O quê? Não sei. Apostou? Senhoras. Mas é? 2000 senhoras. 2000 senhoras, vamos ver? Não sei. Vai, eu vou pôr composto ali. Ok. Depois de comer. Ok. Ali. Tá bom. Aqui. Ah, yeah. C'è Ketty che sta preparando un pranzetto favoloso, veramente. Cioè, questo lo dovrei dire dopo, in effetti. Allora rifacciamo. C'è Ketty che sta preparando un pranzetto tutto da scoprire. Chi c'è a pranzo? Allora, c'è Adriano, Sepp, Ketty, io e... Boh, sì, chi ci sta? Maria? Non lo so. Scopriremo fra poco. Che giornata. Oggi quanti ne abbiamo? 11, 12, 13 ottobre. Sta qua. Qua siamo fuori, eh. Siamo all'aperto. Sta qua fuori, pantaloncini corti, maglietta. Si può mangiare all'aperto. Vuoi vedere cosa si vede qua? Quero saber como é este dia, porque está così excitado, così entusiasta. Porquê? Porquê o quê? Tu está feliz. Feliz, muito sol, saúde, uma vista boa. O que é que a gente quer melhor? A comida, como foi? A comida, um espetáculo. Oh, porquê? O que comiste? Que comi gnocchi. Gnocchi? Gnocchi. Gnocchi? Gnocchi. Ah, mas tão corta. Ah, não, não. Gnocchi. Ah. Como está? Como foram? Muito bom. Ah, a cozinheira, com que molho? 10 estrelas. Que molho tem ela? Molho de tomate. Tomate que é o? Pomodoro. Tomate que mais? Basílico. Basílico. Foi um espetáculo. E que foi lá com o chefe? O chefe, o chefe de cozinha. E que foi? Ketty. Ketty que? 10 estrelas. 10 estrelas? Ah, tá bom. Belíssimo pranzetto, super buono. Gnocchi a pomodoro e basilico. Oh, ma qua che stanno a fare? È un bel fumogeno. Stanno bruciando un
po' di erbacce. Aia, le ortiche, puzzi. Quindi adesso, adesso bisogna che torno indietro e rimetto la batteria che è finita.